você pretende sustentar opinião e discutir por discutir só pra ganhar a discussão. Eu lhe asseguro, pode crer, que quando fala o coração, às vezes é melhor perder do que ganhar. Você vai ver, já percebi a confusão. Você quer ver prevalecer a opinião sobre a razão. Não pode ser, não pode ser. Pra que trocar o sim por não, se o resultado é solidão? Em vez de amor, uma saudade vai dizer quem tem razão. Já percebi a confusão. Você quer ver prevalecer a opinião sobre a razão. Não pode ser, não pode ser. Pra que trocar o sim por não, se o resultado é solidão? Em vez de amor, uma saudade vai dizer quem tem razão. Em vez de amor, uma saudade vai dizer quem tem razão. Em vez de amor, uma saudade vai dizer quem tem razão.